Bom, nós estamos aqui no bairro Gene Nunes, na rua Edinaldo Gomes Ferreira, né, num trabalho aqui de construção de um bueiro para tentar solucionar ou pelo menos amenizar mais as fortes alagações nesse período invernoso aqui. Acompanha também isso o vice-prefeito Elson José, que vai estar falando um pouquinho mais aqui conosco. Pois é, o Risley, nós estamos aqui trabalhando nesse bairro para tentar resolver esse problema aqui que há alguns anos os moradores têm passado por essa dificuldade. A chuva alaga todo o ambiente aqui e nós estamos tentando resolver, né, ou solucionar esse problema aqui. Com certeza vai dar certo, nossa equipe já vem trabalhando juntamente com o prefeito e se Deus quiser vai dar tudo certo e nós vamos, se Deus quiser, resolver esse problema.